Olá, pessoalzinho querido, sejam todos bem-vindos, porque está começando mais um vídeo aqui em nosso canal e esse vídeo é para o quadro Coma Bem. Nós vamos aprender aqui uma receita bem facinho de como fazer panquecas americanas, tá bom? E vamos começar então com os ingredientes que vai passar toda a receita aqui na tela. Então, você vai precisar de uma xícara mais 1/4 da xícara de chá de farinha de trigo, uma colher de sopa de açúcar, 3 colheres de chá de fermento em pó, 2 ovos levemente batidos, uma xícara de chá de leite, 2 colheres de sopa de manteiga derretida, uma pitadinha de sal e óleo para untar a frigideira. Agora vamos ver o modo de preparar. Misture em um recipiente a farinha, o açúcar e o fermento e o sal. Em um outro recipiente, você vai misturar os ovos, o leite e a manteiga derretida. Você vai acrescentar os ingredientes líquidos junto com os ingredientes secos, sem misturar muito em excesso. O ponto da massa não deve ser muito líquido, ele precisa escorrer lentamente. Aqueça e unte a frigideira com óleo. Depois, coloque a massa no centro, cerca de 1/4 de uma xícara por cada panqueca. Você vai observar a massa criando bolhas e também crescendo. Quando as bordas começarem a ficar douradas, significa que é hora de você virar as panquecas. Vire a massa para assar do outro lado também. Você pode servir as panquecas com fruta, mel, brigadeiro, pasta de avelã ou até mesmo com ovos e bacon. Apesar de não serem muito comuns no Brasil, esse tipo de panqueca é tradicional dos Estados Unidos. Está presente no café da manhã de muitas famílias americanas, principalmente nos finais de semana, quando pais e filhos podem curtir uma refeição mais demorada e aproveitarem para passar esse tempo à mesa juntos. Bom, pessoalzinho querido, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, curta aqui embaixo, deixa o like, comente e se inscreva no canal caso ainda não seja inscrito. Super beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!